Thank you.
sou Milton Leite. Eu vou narrar o jogo aqui ao lado de um professor, de um videoblogger, de um escritor, de um jornalista. Que beleza! Do comentarista Mauro Betti. Que beleza e que faz estar ao seu lado, Milton Leite, para uma grande partida. E se não for boa, vai ser muito engraçada sempre um craque como você, Milton. Olá, meus amigos. Estamos aqui esperando o começo do jogo, que deve acontecer daqui a pouquinho. Já, já. Alô, amigo ligado no futebol. Hora de acompanhar as emoções de Atlético de Madrid e AZ. Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Joga a bola para dentro da área. Hamsik. Wijnaldum. É lateral. Darmian. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Ô, coleguinhas, o cara joga no seu time. Vocês podem jogar com ele, viu? Tá liberado, tá permitido. Eu tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Cone. Origi. Fez o passe por entre os zagueiros. Todos já sabiam que era perigoso e acabou acontecendo. Passe perfeito no pé de um cara que sabe fazer gol. Encaixa. Começaram muito bem hoje. Olha a enfiada de bola atrás da zaga. Um passe rasteirinho, beleza. Silva! Espetacular, Silva! Opa! Que beleza! Um gol atrás do outro! Batida espetacular da bola, com peso, com força, curva! Esse cara é impressionante. Quando a bola chega para ele em qualquer lugar, os bombeiros já começam a comemorar o gol. Foi o que aconteceu de novo. Estamos agora com 2-0 no placar. Bem, com 2-0 a favor, você pode estar mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. Olha a chance! O AZ trabalhando bem a bola. Muito bem. É bonito de ver o jogo, muitas vezes dá resultado. Tem várias maneiras de você ganhar o jogo e também de perder, mas é mais bacana esse jogo de triangulação, de movimentação, de ficar com a bola. E não é aquele balão para frente, aquele bumba meu boi desenfreado, um balão, uma quermeta. O toque! Gol! Olha só, o jogo está aberto de novo. Enfiou a cabeça na bola, um belo gol. Essa é cabeçada de manual de procedimento. Olha como ele sobe com estilo e categoria ao mesmo tempo. A bola vai rolar de novo, a diferença agora é só de um gol. Ele sofreu uma entrada dura, recebeu a falta e terá uma oportunidade na cobrança. Bateu na bola! Espetacular, Silva! Vantagem de 2 gols, foi importante aumentar. Eles estão com 2 gols na frente. Já que abriu essa bela vantagem, dá para tentar mais um, né? Gostei dessa bola enfiada por baixo. Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Eles ficam muito atrás, falta criatividade para conseguir avançar. Que bolaça! Contra-ataque precioso e os caras jogaram fora. Que grande bola metida ali pela ponta.
Apesar do escanteio, foi um corte inteligente da defesa. Tem que abrir a jogada na esquerda. Pode pintar o gol. Golaço! Gol! Um golaço que entra para a galeria de pinturas. Incrível. Eles querem liquidar a fatura rapidinho. Foi realmente um golaço. Agora eles têm 3 gols de diferença. Agora é com o Bunyain. O Wijnaldum. Origi. Olhou e cortou essa bola. Eu tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Eles perderam a bola no ataque e tentaram consertar agora. Um passe rasteirinho, beleza. Agora é com o Muniain. O Wijnaldum. Fim do primeiro tempo. Vamos pro jogo. Ian fez o passe por entre os zagueiros. Ian ficou com a bola na tentativa da enfiada. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. Hamsik, espetáculo de lançamento, hein? Ih, não deu sorte com essa bola. Foi completamente torta. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Tá certo. Pelo chão dificulta a defesa. Darmian. Tem que mandar a bola lá na frente. Aí não. Darmian. Hamsik. Meteu o bico lá pra frente. Que categoria no passe. Tocou! Gol! Com todo o espaço que deram para ele, parecia claro que isso ia acontecer. Na cara do gol, você acha que ele ia errar? Que não. Recomeça a partida agora com 2 gols de diferença. Bela jogada pelo alto agora. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Ian. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Um passe rasteirinho, beleza. Origi. Esta é uma boa chance para o contra-ataque. É só organizar. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Que espetáculo de lançamento. Eu não tô vendo aí muitos atacantes voltarem para marcar, hein? E precisa marcar, pelo menos dá uma cercadinha, faz uma sombrinha para não estourar lá no meu campo. Defesa, ataque, gandula, mascote, torcedor simples, enfim. Precisa marcar um pouquinho. Pode deixar a bucha sobrar lá para a turma de trás. Darmian. Essa bola aí, rapaz, foi lá para frente.
Essa ele tentou mandar lá pra frente. Hamsik. Está tudo fechado por ali. Tem que jogar pelas pontas. Ian fez o passe por entre os zagueiros. Meu Deus! Espetacular, Berardi! Esse golzinho de diferença reacende o jogo. Pode dar até para empatar. Lance para revermos muitas vezes. Foi um golaço. Marcou o segundo gol dele hoje. A desvantagem agora é só de um golzinho. Um gol para dar confiança, é manter o ritmo e tentar um empate. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Ele tentou o cruzamento, mas não pegou legal e errou. Origi. Kone. Lançou pelo alto. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. A ideia foi ótima, a visão do jogo também. Só faltou acertar o passe. Foi uma grande chance, mas o chute foi muito ruim. Marcação em cima, forte para cima dele. O cara conseguiu limpar o lance, só faltou o gol. Colocou a bola na frente. O Inaldo mandou ali pela esquerda. O Inaldo cruza. Era só levantar a cabeça, acertar o pé. Como é que pode errar um cruzamento desse? Sensacional o passe. Vem coisa boa por aí. Lançamento para ele. Tá livre, sem marcação. Vanderbilt. Meteu o bico nela, lá pra frente. Um lançamento comprido do lado do campo. Silva passou pra frente. Darmian vai tentar levar o time pro ataque, hein? O Inaldo se manda pro ataque, ali pela esquerda. Opa, foi uma falta claríssima. Ele recebeu o cartão amarelo e nem pode reclamar. O pessoal se aproxima para entender o que aconteceu. Tomara que não tenha sido nada mais importante. Agora é a hora, não tem mais tempo. Faltou pouco para entrar. Agora é com o Maurice Pelé. Que bolaça! Hamsik, olha que lançamento ele fez. Wijnaldum. Fim de partida. Eles até poderiam ter vencido.